Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje somos com... Eu falei nada pra você. Gente. Eu falei nada pra vocês falarem aí na casa de vocês, né? E aí, assim, vocês lembram do vídeo de eu fazendo a quiche no Talking Angela? Vocês lembram? Lembram? Então, eu tava assassинando aqui o que eu ia falar. E aí, eu vi assim, eu tava vendo o vídeo que eu fiz a quiche, né? Eu tava vendo. Amei esse cabelo. Nossa, vou usar depois. Voltando. Aí, né? Eu tava vendo, né, o vídeo que eu fiz da quiche. E eu pensei, eu preciso fazer toda a turma do lance de escola. E é exatamente o que eu fiz. Hoje vamos fazer mais um personagem secreto. Melhor amiga da quiche, a Mini. Né? Na hora dessa, eu já tava muito animada pra fazer a Mini, porque ela, entre as duas, ela é a minha preferida. Não tem outra igual. Tem outra igual a Eve, mas, né? E sim, eu amo muito a Mini. Amo as duas, na verdade. Gosto mais da Quiche do que da Mini, mas eu tava animada pra fazer a Mini. Porque a Mini, eu tava querendo muito, assim, gostando muito. Como que ia ser? Seria fácil. Seria fácil de fazer a Mini? Seria fácil de fazer a Mini? Sim. Todos os detalhes da Mini. E eu pensei, sim, muito fácil. Então eu vou estar aqui ensinando aqui pra vocês, né? Toda vez que eu acho alguma coisa de Talking Angela, de personagem, eu mostro aqui pra vocês. Cabelo, vocês já devem pensar, né? Quem nunca pensou nesse cabelo pra Mini? O cabelo da Mini é loiro. Mas deixa eu ver se tem um cabelo cacheado mais longo. Meu Deus. Vamos usar esse na cor clara mesmo. Agora, o penteado mesmo é igual daqui. Vai na maletinha. Aquele esquema que eu já ensinei pra vocês. Pega a saia longa, corta a saia longa, bota azul escuro, que aí é o mesmo uniforme, né? Da quiche. Quem viu sabe quem eu tô falando. Sabe quem eu tô falando. Porque eu já fiz a quiche, né? Eu tenho um pouquinho mais de adrenalina no uniforme da escola, porque quando a gente fazer todos, todo mundo vai ter que ter esse uniforme, né? Tem algo escrito na blusa deles, aí eu faço só o L de lance de escola mesmo. Porque eu só faço o L de lance de escola. Aí tem o tracinho, ai, tô fino.
e descontrolado que eu faço só pra dar aquelas disfarçadas, pra dar aquele uniformizão de escola mesmo. Sapato. Vai ser o sapato da Mini mesmo. O sapato da Mini. Eu tenho que fazer o sapato da Mini, né? Porque essa não tem nada. E por que, galera? O sapato da Kisha foi preto. E o da Mini, eu acho que vai ser roxo. Vai ser roxo, quero algo não. É, vai ser roxo. Tem um roxinho mais claro. Esse aqui tá muito topzinho. Pronto. Olha a Mini. Como ficou esse uniforme nela. Pato. Por que você tá perdendo tempo? Pra ficar contigo tem que ter muito talento. Agora eu quero muito um colar pra mim, sabe? Eu quero um colar pra mim. Esses relógios. Eu quero botar um relógio na Mini. Não tem outro reloginho não, Mini? Ainda tem esse que pode ter algumas coresinhas. Como é? Ficou legal. Mas essa cor aqui... Não sei, calma aí, galera. Isso aqui tem tempo? Tem tempo. Então a gente vai tirar. Tava pensando daquele colar de... Esse aqui, ó. Só que roxo, não tem um roxinho, não tem que ser roxo. Só que não tem um verde. E olha a Mini como ela ficou. Diva linda, chiquérrima, como ela sempre é. E agora vamos fazer a noite de milhões, né, dela. Porque, assim... Ai, babadeiro. Vamos pegar a sombra roxa, não muito roxo, né? Quem viu o vídeo da Arlequina sabe. Parece que a Arlequina tinha tomado um soco na cara. Vamos pegar um... Isso! Esse roxo aqui, ó. Que é um roxinho mais... Pick me girl. E também tem esse. Calma aí. Não, eu preciso muito. 10 vezes melhor nesse aqui. Eu acho que vocês não precisam deixar essa parte de baixo. Eu acho que fica mais bonitinho sem a parte de baixo. Porque a parte de baixo fica muito brega também. Vamos pegar só um delineado da Mini. Porque hoje a Mini tem delineado. A Mini tem delineado sim. Não tem esse roxinho aqui não? Como fica esse roxinho? Não. Esse aqui, ó. Esse aqui é muito top. Batom eu não preciso perguntar, né, galera? Só assim mesmo que eu vou perguntar. Óbvio, batom. Calma aí. Batom roxo, né, meninas?
por último, você pode colocar uma pedrinha assim no olhinho dela. Eu vou botar cor preta. Eu vou botar uma manchinha aqui, ó, pra ela ficar bem topzinha. E agora já temos a Mini. Olha como ela ficou. Olha todos os detalhes dela. Ela tá toda bonitona agora. E agora? Ó, são quatro personagens. Já temos a Mini. Agora tem... Cala a boca. Aí temos 4 cômodos. Quarto, Mini. Banheiro, Kisha. Argentino, cozinha. E Stefan, quarto. Vamos customizar? Pronto, linda diva. Agora temos que fazer um bolinho, porque pra você que é novo aqui no canal e não sabe, toda vez com um personagem que eu faço aqui é muito, mas muito famoso mesmo, a gente faz um bolinho, ou um sorvete, ou um macarrão, ou um picolé, ou um bolinho dele. E hoje vamos estar pensando em fazer um sorvete da Mini. Vai ter um negócio de chocolate, né? Porque pra semelhar o panetone, pra ficar semelhante ao panetone. Achei muito fofinha ela falando no clipe lá de Natal da Casa Saturno. Muito fofinha. Roxo, né, gente? Pelo amor de Deus. Roxo. Ó, Mini, eu acho que é assim mesmo. Azul do argentino. E pronto. Assim ficou o sorvete da Mini. Aqui. O seu panetone. Hoje eu vou fazer várias coisas aqui. Tá. E essa ficou a nossa Mini, linda diva, como sempre. Né? Olha, linda a nossa Mini. Tchau. Meu Deus do céu.